Fala pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Guilherme Thopp, sou o seu corretor de imóveis aqui no nosso litoral norte do Rio Grande do Sul e também especialista no mercado de alto padrão e condomínios fechados no nosso litoral norte. Mercado imobiliário esse que vem crescendo demais, tá pessoal? E hoje eu vou te mostrar uma casa sensacional, como vocês já viram, uma fachada linda, moderna, uma casa de esquina. Estamos no condomínio Condado de Capão, é um condomínio na entrada da nossa cidade, bem próximo a todo o comércio que você precisa. A casa possui 300 metros de área construída e um lote de 350 metros. Também temos 5 suítes, piscina de concreto com cascata e sistema de aquecimento solar. Bora? Vamos ver esse vídeo comigo? Não se esquece, se inscreve aqui no canal e vamos nessa, vem comigo! Essa aqui já é a entrada principal da casa, você vê que nós temos aqui um pórtico todo em granito, ficou maravilhoso, essa aqui é a sua entrada. Ali originalmente é a sua garagem fechada, tá? Só que o que o pessoal fez? O pessoal fez uma segunda sala, né? Tem uma sala ali, uma área de lazer bem bacana, depois eu vou te mostrar. Aqui normalmente o pessoal deixa os carros na rua, tá? Você tem opção, quer deixar seu carro aqui tranquilo, tá? Se você quiser, você abre ali, põe seu carro para dentro e tira aquela sala dali. Não tem problema nenhum, tá? Então vamos entrar, vamos olhar essa casa. É linda, maravilhosa. Tá com uma decoração sensacional. Muito bom gosto. Exato, tenho certeza que vocês vão se apaixonar, pessoal. Aqui na entrada da casa nós já temos essa sala muito linda. Esse lustre aqui maravilhoso. Incrível lustre, né? Bonitão. Incrível. Eu não faço ideia, mas esse lustre aí ele vale no mínimo uns 50 mil reais, no mínimo, né? Por baixo, né? É, por baixo. Aqui, pessoal, você já tem uma lareira maravilhosa. Essa escada, ela é demais. Ela tem os degraus vazado. Todos os degraus são suspenso. Reparem que aqui não tem coluna embaixo da escada. Confesso para vocês que ela dá um medinho, pessoal. Ela dá um medinho. Depois eu vou gravar o Tavinho subindo nessa escada e eu quero ver como é que é esse trem aí, gente. Dá um pouco de medo, mas ela é incrível, pessoal, incrível. Aqui você já tem os ambientes todos integrados, sem falar nesse pé direito duplo, com toda essa esquina envidraçada, ficou maravilhosa. E esse lustre deu um ar de imponência para essa casa, gente do céu. Quem vê lá da rua com essa iluminação fica demais, né, Tavinho? É bonito demais, toda essa frente em vidro aí. Bacana. Bacana, sua sala de jantar, aqui você já tem essa mesa para 6, 8, 10 pessoas. Aqui você já tem um balcão de apoio todo em granito, churrasqueira automática, tá pessoal? Esse balcão aqui ficou bem legal. Exatamente, ali tem umas portas, aqui tem umas gavetas, aqui tem uma parte de eletros, aqui uns frigobar, enfim. Fizeram uma iluminação aqui bem legal. Em cima do balcão, olha só, pessoal. Que bacana, né? E aqui a mesinha do carteado, Tavinho, ali, ó. Mesinha do carteado. E tá novinha essa mesinha. Foi muito pouco usada. Muito pouco usada mesmo. Pessoal, dá uma olhadinha aqui, ó. Nessa posição, espaço gourmet, tá? Churrasqueira elétrica. O balcão auxiliar. Aqui tem como se fosse uma salinha de espera, tá? Uma salinha de espera aqui pra você receber sua visita. E ali toda a sua sala de estar maravilhosa. Aqui tem a sala de jantar. Lá na frente tem uma suíte, depois eu vou mostrar lá para vocês. Tá? Vamos olhar essa segunda sala, que como eu te disse, originalmente aqui é a sua garagem, tá bom? Agora você escolhe, né, meu bem? Você deixa do jeito que tá, que eu achei que ficou maravilhoso. Esses móveis aqui ficou bem bacana. O pessoal fez todo aquele painel lá em MDF. Tem uns detalhes em metalon com as prateleiras, ficou bem legal. Fizeram uma sala de TV, tá climatizado. E um jogo de luz bacana demais. E aqui sua piscina. Integrado com a piscina também, que esse espaço gourmet, né? Exatamente, ó, você consegue sair da piscina, vir para essa sala aqui, e se não quiser você pode integrar tudo aqui, ó, porque isso aqui tudo é persiana, tá? Tudo é porta-janela, você consegue abrir para lá ou para cá, e integra todo esse ambiente aqui, junto com a piscina, pessoal. Piscina de concreto. Não é lá um piscinão gigante, que nem eu sei que o pessoal gosta, mas é uma piscina, tá? Se você quiser piscina maior, tem a piscina do clube, que é aqui bem próximo, e tem uma piscina gigantesca ali para vocês. Isso aqui é a parte dos fundos da sua casa. E aqui, gente, ó, que você tem sua casa de gás, sua casa de gás, sua casa de máquinas também, da piscina, e essa porta aqui te dá acesso diretamente para a área de serviço. Eu acho que vai estar fechada, nós vamos ter que fazer a volta por dentro. É, tá fechado. Tá, vamos fazer a volta lá por dentro. O pessoal botou um joguinho de iluminação no muro, ficou bem legal, que é uma casa que ela tem um muro fechado. O Condado de Capão, ele te proporciona isso, diferente de outros condomínios, onde você não pode fazer muros grandes, né? Então aqui você consegue fazer muro de até 1,50 m, tá? Exatamente. 1,50 m, 1,80 m, pessoal, um dos dois. Tá? Então aqui, ó, vamos olhar aqui a área de serviço e a cozinha, para depois eu te mostrar a suíte térrea, tá bom? Essa aqui é essa cozinha, gente. Olha que bacana. Aquela famosa torneirinha de cantor sertanejo. Legal, né? Vontade de apertar isso aqui. Será que sai água? Não sai, tá desligado. A gente tomou um banho aqui, né? Tá vendo? Já imaginou? É, já pensou. Só a parte dos elétrons fica aqui. Seu fogão, sua coifa. Legal, também tem uma ventilação aqui direto na cozinha, tá? Não é aquela cozinha abafada, que te dá uma sensação claustrofóbica. Aqui você tem sua área de serviço, com pia auxiliar, 100% equipada. 100% equipada. Já tem seus dois aquecedores de passagem instaladinho, prontinho. E aqui você tem mais um banheiro auxiliar na área de serviço. Esse banheiro pode ser utilizado aqui, pessoal, aquela portinha que estava fechada, pode ser utilizado como banheiro da piscina, porque não tem banheiro lá fora. Então você pode usar esse banheiro aqui como um banheiro para piscina, tá, pessoal? Também tem um chuveirinho lá em cima, ó. Bem bonito. Cuba esculpida, bem bacana. E, gente, quero saber de vocês. Estão gostando da casa? Não esquece, comenta aqui embaixo, deixe seu feedback. É muito importante para o meu desenvolvimento como profissional e para o desenvolvimento aqui do nosso canal, tá bom? Vamos dar uma olhada no restinho da casa? A casa é grande, né, Tavinha? Bem grande, bem espaçosa, distribuída. Exato. Pessoal, mais uma vez, tá? Que nós temos 300 metros de área privativa, tá? Não é área total. Se eu pegar a área total da casa na matrícula do imóvel, vai dar com certeza uns 420 metros. Então nós temos 300 metros de área privativa. A área privativa é só a área de tapete, tá? A área de circulação dentro do imóvel. Aqui, ó, nós temos o lavabo. Esse lavabo aqui tá um charme, né, Tavinha? Bonito, né? Demais. O investimento achei muito legal. É, seu sanitário preto da Deca. Esse sanitário é maravilhoso. Esse revestimento, isso aqui não é papel de parede, tá, pessoal? Isso aqui é uma pastilha mesmo. Incrível, muito bonito. Só ventilação direto no lavabo. Lavabo com ventilação direta, viu, Tavinha? Que importante. É, e o pessoal usa exaustorzinho, né? Aqui exato. Não, é ventilação direta pra mão. Aqui é a parte do seu espelho, tem uns detalhezinhos ripados na lateral, tem um LEDzinho embutido lá em cima. Ficou muito bacana. E essa cuba sobreposta que eu não consegui identificar que material é. Parece alguma coisa? Pois é, bonito. Muito bonito metálica mesmo. Ah, aqui é tudo da Alexa, ó. Bacana, bacana demais. Tá, pessoal, então vamos olhar aqui, ó, a primeira suíte, que é a suíte térrea, a suíte do vovô. Tem que ter a suíte do vovô, né? É muito importante, maravilhosa, cabeceira de cama toda estofada, os pêndulos do lado, tem os detalhezinhos ripados e já tá climatizada. A casa é 100% piso em porcelanato e 100% rebaixada em gesso, e já tem os cortineiros prontinho, tá? E a esquadria, gente, ela é de alumínio. Pois é, lá fora tem aquela esquadria de PVC, lá na porta da garagem lá é PVC, aqui é alumínio, tá? E tem um detalhe na fachada que faz como se fosse um ripado, que é essa persiana aqui da janela, ó. Fica muito legal. Aqui é o seu jardim. Essa suíte aqui já tem essa vista bacana aqui para a avenida, que é uma das avenidas principais aqui do condomínio. Essa vista toda com essa área verde aí, né? Bacana, né? Bacana. Isso aqui tudo é área verde do condomínio, pessoal. É área de preservação permanente. Então o pessoal adotou, enfim, o pessoal ajeitou, botaram uns banquinhos lá para você tomar seu chimarrão no final do dia. É bem legal. Bem legal mesmo. Tavinho, agora eu quero te gravar subindo a escada. Eu quero ver se não vai cair a escada. Tô com medo. Tô com medo. Tavinho, tu vai aparecer. Esconde o rosto, Tavinho. Esconde o rosto. Peraí, calma aí, Tavinho. Vai lá, Tavinho, sobe. Corre. Ó, pessoal, não cai. Não cai, né? Pessoal, confesso pra vocês mais uma vez que dá um medinho, tá? Dá um medinho, realmente. Mas é muito legal. Muito legal, porque você pisa no degrau e você sente o degrau trabalhando, sabe? Você sente que o degrau trabalha, mas é muito bacana, deu um charme legal demais na casa. Aqui você consegue ter uma visão melhor do seu living, maravilhoso. E esse lustre, né, gente? Esse lustre é o sonho. Enfim, temos 4 outras suítes aqui em cima e eu vou mostrar pra vocês agora. Tá? Deixa eu mostrar mais de perto esse lustre aqui também. Muito bonito, né? Olha só. Pessoal, incrível. Incrível, incrível mesmo. Muito lindo. Tudo isso daqui, ó, vocês estão vendo essas cordinhas? Tá? Esse aqui é cabo de aço. Esses cabos de aços, eles são presos aqui na laje de concreto e ele desce, ó, até lá embaixo e é fixado embaixo do degrau, tá? Então isso ali que dá o suporte pro degrau. Claro, essa parede aqui toda, ela é de concreto, com um degrau vazado, mas mesmo assim ainda tem esses cabos de aço te dando essa segurança aí, tá bom? Aqui a parte do comando, da parte superior, luz, telefone, internet. E aqui é a primeira suíte da parte superior. É uma suíte muito semelhante com aquela primeira que nós olhamos lá embaixo. Quase espelhada, né? É uma planta espelhada praticamente, muda alguns detalhezinhos só. Posição do ar-condicionado, tá aqui, a outra tava ali. Os pêndulos, detalhe enripado também. Bastante papel de parede. Guarda-roupa que o pessoal fez de teto a chão, tudo em MDF, ficou bacana demais. E aquela mesma persiana externa, que é em madeira para dar o detalhe na fachada. Tá, pessoal? E aqui eu já vou deixar fechadinho também, para nós não esquecer depois. Pessoal, bacana essa suíte aqui também. Aqui tem uns detalhezinhos enripados com os LEDs, ó, na entrada. Muito bonito, né? Ficou bacana demais. Então vamos passar. Opa, tem um banheiro, já estava esquecendo o banheiro. Passando, já. Passando reto o banheiro, tu viu, Davi? Aqui nós já temos granito, cuba sobreposta, muito legal. Seu box de vidro, chuveiro a gás, seu nicho e ventilação direta. Aí aqui o sanitário é da Incepa e não tem a ducha higiênica, pessoal. Sei que vocês vão perguntar, mas não tem. Mas é só colocar, né, meu bem? Só instalar. É só instalar, é isso aí. Vamos passar aqui então para a próxima suíte. Olha só, pessoal, esse corredor aqui da parte superior, bem legal. Todo ele é papel de parede. Muito bonito esse papel de parede aqui também. Parece uma... A casa toda, né? Tavinho, a casa toda é bonita, né? Toda a casa. Pessoal, casa maravilhosa. E o custo-benefício dela, o preço dela tá muito atrativo, tá, gente? Isso é importante demais. Depois eu vou falar o preço para vocês no final. Olha só, pessoal, essa suíte, que bacana. Os pêndulos. Aqui o guarda-roupa ficou nessa lateral. Todo ele também de chão até o teto, aproveitando o máximo de espaço possível. Aqui a sua entrada, né? Seu ar-condicionado. E aqui o seu painel de TV espelhado. Ficou bem legal. Aqui embaixo tem mais um rackzinho, umas portinhas. Gavetas, né? As gavetas. E aqui é o banheiro. Bonito esse banheiro. Cuba também sobreposta, os detalhezinhos aqui todos em metalon, os nichinhos e MDF, ficou bem legal. E aqui você já tem, nossa, que ventilação direta grande. Gostou? Grandona. Grande essa janela, com uma basculante, banheiro bem grande, pessoal, bem grande mesmo. Seu chuveiro a gás, tá? O seu box de vidro, os detalhes são todos cromados e o seu nichinho lá no cantinho. Bem legal. É, bacana demais. E tem esse revestimento que eu achei legal, esse azulejo aqui. Dá um efeito em 3D, ficou bem bacana. Bem legal mesmo. Então bora, pessoal, vamos pro próximo suíte, próximo dormitório, tá? Esse dormitório aqui, ele é um dormitório mais juvenil. Essa cama bonita, esse cobertor, esse edredom ficou bem legal. Que o pessoal fez uns detalhes enripado, fez um armáriozinho lá embaixo. Seu painel de TV mais recuado. Bacana, bem bacana. Fizeram o que achou? Um espacinho até pra usar como... Um home office. Exatamente. Um home office, exato. Olha só, pessoal, essa cabeceira aqui, ela é toda estofada. Ela vai do teto até o chão também. As laterais ali são em espelho, com os pêndulos. Seu ar-condicionado já tá climatizado. E o seu guarda-roupa. Bacana demais. E ainda tem essa lumináriazinha. Bem legal essa luminária, eu gostei. Diferente, né? É. Aqui, ó, essa porta que ela já é de correr, tá? Diferente da outra. Olha só, você fecha a porta, emenda tudo com o móvel aqui, fica muito legal, ó. Bem bacana. E parece que é uma porta, não é um computador. É. Se passar os olhos correndo, te engana, né, Tavinho? Exatamente. Pessoal, aqui já é o banheiro. Seu sanitário, os mesmos detalhes, metalon, as mesmas prateleirinhas. Bacana demais, sua cuba. E aqui tem um espelhinho, ó. Se quiser fazer a barba, você faz a barba. Olha aí, ó. Oi! Legal, legal demais. E aqui, seu box de banho, sua área de banho. Aqui tá faltando chuveiro, pessoal. Tá faltando chuveiro. Mas é o mesmo revestimento, tá? Mesmo revestimento. Beleza? Então vamos passar então pra suíte de quem, Tavinho? De quem faz o Pix. De quem faz o Pix. Aquela suíte, né, Tavinho? Aquela, e essa é bonita. É, bacana. Bacana demais. Pessoal, essa suíte é poderosa. Ela é poderosa, tá? Aqui já é a entrada, toda em espelho, com os LEDs embutidos ali atrás, ficou bem legal. E ela é muito grande. Olha a cabeceira dessa cama, pessoal. Vai aqui da porta, ó. Da porta, você está vendo aqui da porta, vai até o final lá na janela. Incrível essa cabeceira. Toda estofada, né? Aqui você já tem seu guarda-roupa de canto. O pessoal aproveitou um canto que seria morto praticamente e fez os seus guarda-roupas aqui todo embutido. Olha só o pega-mão do guarda-roupa, gente. Que incrível. Um detalhezinho, né? Bonito demais. A mulherada que adora quando a gente abre os guarda-roupa, né? Elas ficam felizes. Por que será também que as mulheres gostam de reparar nesses detalhes, né? Acho que o homem acaba sendo um pouco passa despercebido. Pois é, eu não sei, as clientes que eu atendo, elas vêm, quando eu vou mostrar uma casa assim pra elas, elas vêm, elas abrem tudo, pessoal. Abrem tudo, sério, tô falando sério. Elas abrem essas gavetinhas, as portinhas, elas investigam tudo. Se você quer olhar imóvel, leve sua esposa junto, não tem erro. Tá? Você vai fazer um bom negócio, sem dúvida. Tá, pessoal? Aqui eu vou mostrar um pouco pra vocês o painel da TV, todo enripado. O pessoal fez aqui como se fosse uma... Como é que se fala? Me fugiu agora, uma escrivaninha, não, uma penteadeira. Penteadeira com espelho. Ali no meio, aquelas duas marcações é para ser LED, só que tá queimado, tá? Temos que trocar esse LED. E olha essa cabeceira, pessoal, que eu falei para vocês, ó. Ela é toda estofada, toda a parede, lá desde lá de trás, lá em cima da porta, lá já é estofada, ó. Os detalhezinhos, os frisos em metalon, seu pêndulo, bacana demais. E tem uma luminária aqui bem bacana também no quarto, incrível. E aqui tem uma janela não convencional, uma janela maior do que as outras, né? As demais da casa. Então tem duas folhas fixas, uma em cada canto e três de correr para cada lado, para te dar uma ventilação bem legal na casa. E agora eu vou te mostrar a sua sala de banho, pois você merece uma sala de banho dessa aqui, meu bem. Tá bacana demais. E eu gostei das cores. Pessoal, presta atenção nas cores. Começando aqui, ó, com esse pêndulo dourado, bem bacana. Ela tem os detalhezinhos enripados aqui nas duas laterais, com o espelho no meio, ficou bem legal. E duas cubas sobreposta. Pode falar, Tavinho, desculpa. Essa luminária dourada ficou muito legal, né? Uhum. Esses tons de branco, gostei bastante. Bacana, bacana. E olha só, gente, que bonito. Que bonito mesmo. Olha aqui, você já tem seu box de canto em vidro, com dois chuveiros a gás no teto. E aqui a sua banheira de hidromassagem, bacana demais para duas pessoas, seu nicho. E aqui sua ventilação direto para a rua. Ali tá faltando o acabamentinho, tá? Tá faltando a tampinha, então o pessoal por nada vai perceber, então eu já tô avisando de agora. Tá, pessoal? E aqui a parte do seu sanitário, separadinho, bonitinho, para não dar odor. Exatamente. E uma baita de uma janela dessa direto para a rua. Incrível essa casa, pessoal, incrível mesmo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Essa casa, ela tá à venda no nosso mercado imobiliário, é uma casa de uma construtora nossa aqui da região. E a construtora é super boa de negócio, condição de pagamento, um prazo, parcelamento, recebe imóvel de menor valor como parte do valor dessa casa. Tenho certeza que se vocês olharem a casa, vocês vão adorar, tá? Pessoal, então espero que vocês tenham gostado. Se ficaram até o final do vídeo, eu fico imensamente agradecido. Um abraço, até mais. Tchau, tchau.